Com certeza, você já deve ter ouvido falar no Sul é o meu país, o movimento separatista de maior relevância no país, mesmo que bem pequeno. Mas o que aconteceria caso o Sul decidisse mesmo se separar do Brasil? Então, antes de começar, já deixa seu like, inscreva-se no canal e vamos nessa! Então, de primeira, é bom deixar claro que a Constituição brasileira não permitiria esse tipo de alteração territorial. Mas vamos supor que o Sul realmente se separasse e se tornasse um país independente. De cara, ele se tornaria o 47º maior país do mundo em extensão territorial, com 576.774 km², um pouquinho maior que a Ucrânia. Além disso, seria o 48º mais populoso, com cerca de 30 milhões de habitantes. E falando em população, o seu povo seria bem diversificado, seriam 28 etnias vivendo na região, sendo a maioria de origem europeia. 78% de sua população seria branca, 17% parda, 4% negra e o restante seria entre amarelo e indígena. Em termos de economia, o seu PIB seria de 671 bilhões, o que o deixaria na 21ª posição das economias mundiais. Quando falamos de IDH, Índice de Desenvolvimento Humano, o desse país seria de 0,831, o que é considerado muito alto. Na América do Sul, ficaria em terceiro lugar empatado com o Uruguai, perdendo para a Argentina e para o Chile. Suas três maiores cidades seriam Curitiba, Porto Alegre e Joinville. Bom, então a princípio, essas seriam as informações básicas que teríamos a respeito desse novo país. Mas é aí que surgem alguns questionamentos. O primeiro dele é, qual seria o nome desse país? Há algumas sugestões como Brasul, Brasil do Sul, Estados Unidos do Sul, Iguaçu e República dos Pampas. Além disso, todo país precisa de uma capital. E qual que seria a capital desse país? Bom, ainda não se sabe. Um país precisa, não necessariamente, de uma língua oficial. Então, quais seriam as línguas oficiais desse país? Seria o português, o alemão, o italiano? E qual que seria a moeda desse país? Será que seria mais desvalorizada que a nossa? Bom, são muitas perguntas. Um país realmente precisa de muita coisa. Mas espero que isso realmente não ocorra, porque separatismo é uma palhaçada. Bom, então esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa seu like aí pra dar aquela moral e inscreva-se no canal pra sempre ficar por dentro dos novos vídeos. Então, fui nessa, valeu e é nóis. Tchau.